maduras, homens mais maduros, ficam se comparando e perguntando por que que aquela outra pessoa que tem a mesma idade que eu tem muito mais vitalidade, muito mais alegria de viver e parece que está sempre radiante. Pois é, existe um segredo, não é, doutor? Existem alguns segredos. Mas um deles é a reposição hormonal. Um deles é a reposição hormonal, ou pelo menos a manutenção de níveis hormonais adequados pela quantidade de tempo que se conseguir. Pois é, nós estamos iniciando o ano, não é, doutor? Então o ideal já é começar a fazer um plano. Exatamente. Para tocar esse ano com muita vitalidade, não é? Eu vou falar assim, vou dar uma pincelada em duas situações que são as mais frequentes e as mais conhecidas. A primeira delas é a menopausa, que é um déficit hormonal. Claro. Que é que todas as mulheres que viverem até os 55 anos. É por isso que eu falei pessoas maduras. É. E a andropausa, que os homens também vão ter, algum dia também vão ter. Claro. No homem já é um pouquinho diferente. Na mulher é certeza absoluta. E é de um dia para o outro, praticamente. Eu estou bem hoje, amanhã eu não tenho mais hormônios. Há uma queda brusca. Muito severa, produzindo sintomas e consequências severas. Então, vamos pegar, por exemplo, uma mulher que entrou na menopausa, perdeu todos os hormônios, ficou deprimida, ansiosa, com secura vaginal, com um déficit importantíssimo na libido, gosta mais de passear com o cachorrinho do que namorar com o marido, e que ficou, a pele vai estragando, o cabelo vai estragando, perde o cabelo, perde o viço, a pele, perde o viço, o cabelo, perde o viço, as unhas, que começa a ficar por dentro com osteoporose, porque não tem um sistema de captação de cálcio, tá? O cálcio só entra para os músculos com qualidade quando nós temos uma determinada condição, não só de hormônios, como de alguns minerais que são importantíssimos, como por exemplo o magnésio. Mas os hormônios são muito importantes. Então, esta pessoa, à medida que passa o tempo, passou lá 50, 55, entrou na menopausa aos 50, mas às vezes entra aos 48, daqui a pouco ela está com 60 anos e não fez nenhum tipo de reposição. Ela é na grande maioria, são mulheres sofridas, cheias de problemas emocionais, produzidas pelo déficit hormonal. De problemas emocionais. A depressão é a principal. E que não pode ter coisa pior? Não tem nada. A depressão leva a tudo. Então, ela tem esses problemas emocionais e ela é uma pessoa envelhecida. Após a menopausa, as mulheres envelhecem muito rapidamente. Isso que a gente percebe tanta diferença entre duas mulheres maduras, por exemplo, da mesma idade. Às vezes tu vê uma que parece muito senhorinha e outra que não aparenta a idade que tem. Exato. E com certeza o hormônio faz essa diferença. Eu não estou dizendo que o hormônio rejuvenesce. Não, mas ele te deixa estar. Mas ele ajuda a melhorar sintomas e problemas que levam ao envelhecimento. Claro. Então, a pessoa deprimida é uma pessoa que envelhece. Ela pode estar com 20 anos. Se ela tiver depressão, ela vai envelhecer mais rapidamente. Então, a reposição hormonal é, sim, muito importante na menopausa. E na andropausa é muito semelhante. Claro. Só que na andropausa, que é a menopausa dos homens, isso é gradativo, acontece em uns, não acontece em outros. Eles ficam muito chatos, os homens, não é? Esse é um sintoma muito frequente. A chatice pós-andropausa. Claro, isso não é uma entidade clínica, não está nos livros, chatice pós-andropausa, mas isso é uma constatação, claro, que a gente faz mesmo pela queixa das mulheres. A gente ouve muito mulheres falando assim, como meu marido está chato. Está chato, exatamente. Eu tenho um paciente aqui que ele, a mulher disse, doutor, eu não aguento mais. Ele era um cara normal, estava com 60 e pouco, ele era um cara bonzinho, mas ele agora deu para implicar porque eu não aperto a pasta de dente na parte de trás. Ele disse que eu aperto no meio. Isso é falta de hormônio, doutor. Verifica que pode estar faltando hormônio. Claro. Eu quero ficar com esse tipo de chatice adquirida, né? É. Então, os homens
também tem aqueles sintomas, ele também tem depressão, também falta, eu digo que falta aquilo que se chama a luz do fim do túnel. Tu olha para frente na tua vida, tu está lá com 60, com 70, enxerga tudo em preto e branco. E tu enxerga, tu vê a perspectiva. Uma coisa que eu noto aqui nos meus pacientes é que, uma vez corrigida a andropausa, eles começam a fazer planos para o futuro. Sim, é como se tu perdesse a esperança. Perde a esperança, né? Porque pela depressão. Pela depressão. A depressão é que produz isso. Claro. Aí não adianta tratar esta impressão, essa depressão, com um antidepressivo. Claro. Essa depressão é tratável com reposição hormonal. E aí vem a grande dúvida sobre a reposição hormonal. Mas o hormônio não dá câncer? E eu sempre respondo quando me pergunto isso, por que que a grande maioria dos cânceres acontece na velhice e não na juventude? Por que que o câncer de mama aparece predominantemente depois da menopausa? E depois da menopausa é que, não se tem, que as mulheres não têm hormônio. Antes, ela tem bastante. Claro. Deve ter, eu não sou especialista em mama, em câncer de mama, deve ter meninas de 18 anos que tiveram câncer de mama. Eu, em 46 anos de formato, nunca vi nenhuma. Nem de 18, nem de 20, nem de 22. Que tem para confirmar a regra. Mas câncer de mama acontece depois da mulher de 50, 60, 70 anos, tem muito mais câncer do que as jovens, que tem muito hormônio. E quando se fala em reposição, se pensa no passado, no tempo, naqueles 50 anos lá de 1940 e pouco, sim, até aparecer o hormônio isomolecular, que é um hormônio produzido por engenharia genética, se utilizou hormônio de égua para repor menopausa, e esse hormônio era cancerígeno, ficou estigmatizado. E as pessoas acreditam nisso. E as pessoas relacionam hormônio da câncer. Aquele hormônio da égua, que era excelente hormônio para égua e péssimo para a mulher, porque era produtor de câncer, e não resolvia o problema da mulher, porque é hormônio de égua, claro, não é de mulher. E se utilizou também para tratamento da andropausa, para repor a testosterona dos homens, testosterona de porco, que também era cancerígeno, claro, era câncer de próstata. E no caso dos homens também, o câncer de próstata é depois dos 50. O câncer de próstata antes é casual, em muito menos quantidade. Bom, depois que apareceu o hormônio isomolecular, que foi criado lá na década de 1989, esse hormônio é uma cópia genética do hormônio humano. Se o hormônio humano não faz mal para o humano, a cópia genética também não faz mal. Então nós podemos repor através de hormônios isomoleculares. Tem uma outra forma de repor com hormônios sintéticos, que são produzidos a partir do isomolecular. Mas eu não gosto, eu não faço essa reposição, que é a reposição tradicional, que você aprende na faculdade. Eu gosto de repor com hormônios isomoleculares. E a gente obtém grandes benefícios, tanto no tratamento da andropausa, quanto no tratamento da menopausa, é com baixo risco. Obviamente, nós temos que fazer todos os exames pré-câncer, claro, examinar a cada 6 meses com exames de ecografia, os exames de rotina para superar os escapes. De vez em quando alguém vai ficar com câncer e se ficar, tem que ser combatido precocemente. Doutor, me diz uma coisa, inevitavelmente qualquer homem ou mulher, quando entram nessa fase assim mais madura, tem a queda de hormônios? Isso acontece com todo mundo. A queda de hormônios, às vezes, sim. A menopausa acontece lá pelos 50, 50 e poucos anos e é uma coisa vertical. Tá. De um dia para outro, uma semana para outro, ou de um mês para outro, ela perde a produção hormonal. Sim, mas esses sintomas... Os sintomas, às vezes, começam muito antes, porque, às vezes, o climatério, que é o período que antecede a menopausa, chega a durar 20 anos. Então nós pegamos lá uma mulher de 35, às vezes, que já está com sintomas, com sintomatologia, se faz
as medições hormonais e vê que ela tem déficit hormonal, ela não tem perda completa, ela claro. Não está na menopausa, ela está na pré-menopausa, mas já apresentando sintomas. Muitas vezes a gente nem sabe o que está acontecendo. Muitas vezes, importante, mulheres que incham as mãos perto do ciclo menstrual, às vezes com mulheres de 30, 32, 35 anos, e às vezes dura uma vida inteira. Tu dura toda a tua idade madura, dos 35 aos 50 anos. Então muitas coisas podem ser devido ao desequilíbrio hormonal. Muitas coisas. Os nossos hormônios, eles são como uma orquestra. E essa orquestra tem que estar afinada. Se um violino desafina a orquestra inteira. Não é só o violino que desafinou. Então nós temos uma hierarquia hormonal. Lá produzido pela hipófise, o hormônio do crescimento, que normalmente perde, isso se chama somatopausa, quando se perde o hormônio do crescimento. Depois tem os hormônios da tireoide, vem os hormônios produzidos pela suprarrenal, que é o cortisol e a adrenalina, os hormônios produzidos pelos testículos, os hormônios produzidos pelos ovários. Então, esta engrenagem tem que estar funcionando. Claro. O maestro. E o maestro de todos é o hormônio do crescimento. Pois é, então nós queremos, assim, ó, nos resta fazer um super convite para vocês começarem o ano com o pé direito, não é? Com toda a animação, sem depressão, sem falta de vontade, enxergando a luz no fim do túnel com a reposição hormonal, não é, doutor? É, concordo. É isso aí, nós estamos então com o doutor Tadeu Martins, aqui direto da Mesoclínica, e é claro que semana que vem a gente está aqui de